festa do Havaí 2022. Outro trabalhador.
Thank you.
Thank you.
Infatti lua come un strobus e gioca per la luce al soffus. Non c'è per come un fuoco su sti lupi, nigga. Non c'è per come un fuoco su sti lupi, nigga. E rompo vecchi footlock, sti di cima, nigga. Ma poi tu ti metti una fuoco, ma fuoco su nigga. Ma tu commenti, poi ho punti, niente, niente, nigga. Ma tanto è vado, non ho niente, scherzo se è un nigga. E se sei tosso, letto a me, che sto scendendo, nigga. Ma flanco, se c'ho mi niascetti, quasi nada, nigga. Il mio oriente ce l'ha pas soffo, e flippi, nigga. Con niascetti, niente, la panna, niente, su una linea, tu tratti, ma coach, stop, con niente, soffo. Andiamo a scuola, c'è ma fuoco, fino a te, nigga. Disegna siena, sniper, fino a tu, nigga. E vita loca, nigga, fino a tu, nigga. Che sta papà di nigga, di manino, nigga. Quindi chi va in terrancia, briga, come un vive, nigga. Il tifo spinta e dammo usata, la bruca, nigga. La mesticata, che mestinata, come un vive, nigga. La rua, chi di madrugata, cugna, nigga. La terra, la gioia, la terra, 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 la sogno che è capo di qua e la caputi sopra preto capo di qua e spona più su carpintero e capo di qua e verde vecchi ingegnero e capo di qua e te senti a tutti fa poi in disti di qua e sbattetta un migrante di disti di qua o si di sempre schi cosci che sei fosso di qua si te vuoi che c'ho un capocci che sei fosso di qua e spona di e ibi cano scrofisato di qua e quindi lì è gangsta o è frutato di qua e si chi vuoi abituato di venire di qua e poi capito ciò che le gatti stico di qua e poi contenta chi ti accumi chi ti avvisi di qua e poi paura che poi cazzo si stima di qua e si che c'è che poi scinti di qui e si che c'è sa che scinti e fuori di qua al fine della sette si è manipolato di qua e di che c'è un tiro ma che l'ha di qua e a cultura sana che ci scoprirà di qua e a sana suorto e ci scoprirà di qua ma tu ne posso sapere tu si spera di qua ma muore se ci vuoi da pezzo di qua e se la puntata non è is. Thank you.
nossos amigos e camaradas. Boa noite. Assim se abre mais uma festa do Avante. Assim começa mais esta festa no palco 25 de Abril. As nossas boas-vindas a todas e a todos. Como já vai sendo o hábito nestas sextas-feiras, e como já se percebeu pelo considerável número de excelentes músicos que enchem este enorme palco, aqui iremos mais uma vez dar lugar à grande música. A iniciativa de promover estes concertos radicou sempre, aliás, numa perspectiva político-cultural mais geral, que muito simplesmente consiste, por parte da organização da festa, em tornar as várias modalidades e expressões da cultura e do espetáculo abertas às grandes massas de público que todos os anos frequenta a Quinta da Atalaia. Mas o concerto de hoje, a que chamamos Concerto Promenade, é um concerto, digamos, especial. A sua designação, que no fundo se tornou clássica para a caracterização de eventos musicais realizados em grandes espaços públicos ou em salas de concerto de grande capacidade, assim proporcionando um ambiente muito informal que bem conhecemos da nossa própria festa, vem também, aliás, a propósito do seu próprio conteúdo. Aqui desfilarão, perante os nossos ouvidos, peças musicais que ficaram famosas na história da música, em alguns casos porque associadas a outras artes de palco, ou porque motivadas por celebrações especiais, ou porque ligadas a momentos solenes e de divertimento, ou porque transportas de instrumentos solistas para a grande orquestra. Mas em qualquer caso, porque na sua essência, independentemente de serem porventura mais conhecidas da generalidade do público, elas próprias encerram, ainda e sempre, significados e qualidades intrínsecas que as tornaram, por assim dizer, irrecusáveis. Poderia pensar-se que era eventualmente por aqui que deveríamos ter começado esta série de concertos que já se realizam neste palco com grande regularidade desde há, calculem, 18 anos. Nós pensávamos precisamente o contrário. Porque é outra, porque é esta, a nossa forma de estarmos perante o povo e perante a cultura, seja qual for a sua expressão, e o nosso modo de estimularmos uma relação criativa e exigente entre ambos. Depois de já aqui termos descoberto, em anos anteriores, música sinfónica, clássica, moderna ou contemporânea, música de concerto, música sujeita à mote, solistas em vários instrumentos e até aberturas, música coral e árias de ópera, como no ano passado aconteceu, por exemplo, aquilo que então vos propomos para hoje é música, em geral, e certamente, bem conhecida de um alargado número de espectadores. Como solistas, teremos este ano, ao longo do concerto, Ana Cristina Pereira, em violino, Sérgio Pacheco, em trompete, e Inês Andrade, em piano. E de regresso a este palco, teremos ainda a Sinfonieta de Lisboa, sob a direção do maestro Vasco Pires de Azevedo, que agora convido a juntar-se a nós. E tudo começa hoje com ares de pompa e circunstância. Desejo-vos um bom concerto. Obrigado. Thank you.
já não é a mim. Thank you.
Benfica, o campeão! Desta viagem. Convosco, acione!
en el mundo de los hombres, a la mujer. Thank you.
Thank you.